É, galera, conforme eu falei, os pintinhos tá aí, né? É, esses daqui são os meus, né? É, foi tirado em, juntamente com aquele do meu pai. É, mostrei a vocês no vídeo aí, né? Esse daqui é os meus, né? Tá aí isso aí, né? Aqui. Isso aí, pessoal. É verdade. A gente lá na outra vez, a gente mostrou os outros pintinhos lá da casa do pai de Murilo. É, são irmãos desses daqui. E eles saem tudinho juntinho. Colocaram os ovos tudo num dia só e saiu os pintos tudo mais ou menos num dia só, né? Diferença de dia, né? Questão. Verdade. Mas são tudo irmãos deles. E olha como é que eles estão aí. O que, é que vocês acham deles? Vocês acham que eles estão grandinhos? Até o que, assim? 20 e poucos dias, né? Já, 20 e poucos. Tá com 20 e poucos dias, pessoal. Me diga alguma coisa aí. O que vocês acharam? Se eles estão bonitos. Estão desenvolvendo bem. E aí depois a gente vai fazer um vídeo aí com 60 dias, né, filho? Vamos fazer um vídeo com 60 dias. Nós vamos fazer um vídeo aí pra vocês. Pra vocês verem se eles aumentaram muito ou não. Né? Dia 9, agora, tá completando um mês deles de nascido. Quando for com 60 dias, a gente vai ver a diferença deles. É isso aí. Deus quiser. Estão todos sadinhos, né, senhor? Todos sadinhos, graças sadinho. É, aqueles outros que a gente tinha lá, foi vendido todos, né, senhor? Foi tudinho já. Vendeu, foi. Vendeu todos. É, e lembrando, pessoal, quem tiver interesse aí em pintinho, já encomenda o seu, porque a gente, graças a Deus, a gente tá vendendo bem, né, senhor? Graças a Deus. Sempre. Tá saindo bem. Antes de sair, já tá vendido todos os pintinhos, né, senhor? Antes, é verdade. Sempre quando a gente já faz aquela chocagem da chocadeira, e os pintinhos nascem, o pessoal já tá tudo em atrás. E quem quiser, né, já encomenda, né, senhor? Isso aí, pessoal. Agora a gente tá, graças a Deus, com boa venda. E a gente tá colocando na chocadeira já com encomenda, já nascendo e já entregando. Isso. As agendas já estão cheias para esse mês, né, Murilo? Isso aí. Graças a Deus, tá saindo bem. Venda bem, graças a Deus, hein?